Daphne! Achou que ela me ouviu? Até a Daphne estava nervosa no primeiro baile oficial e olha como ela se saiu bem. Ah, verdade. Vamos acabar com isso. Debutar na sociedade deveria ser um momento muito alegre na... E se eu quiser algo diferente? Como assim? Só diferente. Eu vejo a Daphne se preparar para esses bailes. Com todos os vestidos e pretendentes e eu fico exausta. Você quer seguir o coração e eu quero alimentar a minha mente. Se quiser o sol e a lua, tudo o que precisa fazer é sair e apontar pro céu. Pra mim não é assim. Verdade. Não da mulher. Próxima vez que for elogiar uma mulher, tente não insultar todas as outras para isso. E se eu quiser uma vida totalmente diferente? E se eu realmente acreditar que eu sou capaz de algo mais? Mesmo não tendo liberdade de escolha. Deve ser cansativo. O quê? E se faz de conta que você sente que deve sempre manter? Minha rebeldia não é um vestido de festa que coloco para cumprir um papel. E com certeza não é uma habilidade que eu adquiri como cantar ou pintar para tentar atrair um pretendente. Eu sei que sou uma decepção para a senhora. Preciso agradecê-la. Agradecer pelo quê? Por ser tão perfeita. Assim eu não preciso ser. Sinto o olhar das pessoas em mim toda vez que entro num salão. Eu sei que estão me comparando com a Daphne sempre. Ela foi um ótimo diamante e deixou minha mãe tão feliz. Eu nunca estarei à altura dela. Eu não quero estar à altura, mas não ajuda em nada saber que eu estou sempre decepcionando as pessoas só por ser quem eu sou.